Na tela pra vocês, a gente já começa o SBT Rio mostrando essas imagens do tiroteio aí, ó, na Washington Luiz. Essas são as imagens da polícia já em torno na cabine, mas a tragédia já tinha acontecido. Vagabundo, covarde, após ser cercado pela polícia, atira no caminhoneiro. Você tá vendo o cerco da PM no momento em que o caminhão foi roubado. Isso tudo aconteceu hoje pela manhã. São dois mortos, um trabalhador e um vagabundo. O motorista do caminhão foi mantido refém pelo assaltante, que também morreu. Eu vou ao vivo agora, direto do local onde tudo aconteceu, apurando as informações direto do local com ele, Caio Alex. Boa tarde para você. Boa tarde, Isabelle Benito. Boa tarde a todos. O corpo do motorista que foi executado pelos bandidos e de um dos criminosos que participaram dessa ação violenta aqui na rodovia Washington Luiz foram retirados agora aqui do local, pelo Rabecão, e esses dois corpos foram levados para o Instituto Médico Legal, que fica em Duque de Caxias. Isabelle, foi um verdadeiro terror que aconteceu na manhã de hoje. O Milton Rocha vai andar comigo. Vem comigo, Milton. Essa carreta aqui, Isabelle, tinha acabado de sair da Reduque, bem pertinho daqui, carregada com óleo lubrificante. Essa carga avaliada em 600 mil reais. Os bandidos fortemente armados interceptaram essa carreta bem na rodovia Washington Luiz, logo depois que ele saiu, essa carreta saiu ali de dentro da Reduque, Isabelle. Eles simplesmente fizeram o motorista refém, percorreram em vários pontos aqui, até que a polícia militar, pessoal do 15º Batalhão, foi informado. Fechou o cerco. O tiroteio foi tanto, Isabelle, que olha, eu vou mostrar para você o que aconteceu. Aqui, ó, no tanque de combustível, onde uma das balas acabou batendo, e isso também contribuiu para que esse veículo pudesse parar. A outra bala, outras balas atingiram esse lado aqui, ó, simplesmente onde estava o pneu do carro, Isabelle. Essa parte do pneu se soltou, foi isso que fez com que essa carreta parasse. Um bandido acabou morrendo aqui dentro da boleia da carreta. O corpo dele foi retirado agora, ele morreu aqui. Só que o motorista, que tinha sido feito refém, ele tentou fugir aqui do local. Estou fazendo aquilo que você gosta, reportagem ao vivo. E no momento que ele tentava seguir pela via, foi brutalmente assassinado com tiros aqui. No veículo, tá, Isabelle, você percebe, olha ali. No vidro dianteiro, Milton vai mostrar para você a marca de um dos tiros onde acabou batendo também. Foram cenas de terror, muitos tiros que foram disparados na manhã de hoje aqui na rodovia Washington Luiz, Isabelle. Ô Caio, vamos mostrar aí para você, pode deixar a imagem, Milton mandando muito bem, você ao vivo aí direto da Washington Luiz, para as pessoas entenderem então, a polícia, você vê agora nas imagens que a gente chama jornalisticamente de ilustra, que é o que está ilustrando na tela para vocês, você vê que a polícia faz o cerco. Atira nos pneus do caminhão para parar o veículo, atira no tanque que acaba parando o veículo. Esse bandido estava com um bando e ele sozinho entrou para fazer o motorista refém, foi isso? Olha só, Isabelle, de acordo com as primeiras informações, esse criminoso não estava sozinho, tá? Esse grupo vinha também em um outro carro, seria um Gol branco, e numa motocicleta. Logo depois que essa carreta bitrem saiu da Reduque, que fica bem nesse ponto aqui, olha. Essa parte de baixo aqui que o Milton vai mostrar, a cerca de 2, 3 quilômetros para baixo. Eles saíram de lá, pegaram a via de acesso, tomaram novamente o Washington Luiz, subiram a via em direção à pista Rio de Janeiro e aqui na altura, justamente desse ponto, conseguiram fazer o retorno e essa carreta seria levada aqui para dentro de Jardim Gramacho. Eu mostro para você a carreta agora, como ela ficou, né, nessa ação que acabou acontecendo com a polícia, um intenso tiroteio aqui, um medo e desespero, Isabelle, você não faz ideia, porque eram pelo menos de 8 a 10 viaturas da Polícia Militar, essas viaturas que vieram para cá, para tentar interceptar esse carro. A Polícia Rodoviária Federal também fez a parte dela, né, dando apoio. Você percebe que alguns pneus aqui dessa carreta bitrem, eles foram furados na ação da polícia, que era para tentar conter a ação desses bandidos. Só que como eles não pararam, tinha uma outra carreta que está do outro lado ali também, tá? Eles fizeram acesso, Isabelle, pediram para que essa carreta ficasse no meio da via e foi aí que o tiro atingiu essa parte do tanque e também o pneu soltou e eles conseguiram parar a carreta aqui. Um desses bandidos, armado, executou a sangue frio esse motorista que estava trabalhando aqui para levar essa carga para Imperatriz.
no Maranhão, Isabelle Benito. Ô, Caio, é isso que eu ia te perguntar. Você narrou, no momento em que começa o tiroteio, o bandido se agarra no motorista para fazer ele de refém na mira de uma pistola. Aí o motorista do caminhão se desesperou e tentou descer, porque as marcas de tiro do motorista estão no chão ali do asfalto. Ele se desesperou e tentou escapar e nesse momento... O bandido, antes de ser morto pela polícia, executa o motorista, é isso? É isso mesmo, Isabelle. Esse criminoso que estava dentro do carro e que saiu da cadeia recentemente, ele tentou pegar o motorista para fazer de escudo humano. E é nesse momento que o motorista tenta sair de dentro da carreta, ele pula para o lado de fora e esse bandido vai com a arma e atira contra esse homem. A carreta essa aqui, ó, uma carreta bitrem, né, uma carreta muito grande, que estava carregada aí com essa carga de óleo lubrificante avaliada em mais de 600 mil reais, Isabelle. Vou agora, segura aí, Caio, a reportagem já vai mostrar todos os detalhes. Caio está lá desde as primeiras horas da manhã, a gente está mostrando, são imagens ao vivo. Nesse momento, a polícia ainda faz o cerco no caminhão, os dois corpos foram retirados agora há pouco. Lembrando que o vagabundo, a gente está pouco se ferrando, porque você vê o que é capaz de fazer, a covardia. Então a gente não vai falar dois mortos, que é como se a gente equiparasse esse traste a um trabalhador que desde as 3 horas da manhã começou a carregar a carga dele lá na Reduc, ia para o Maranhão dirigir quantas horas essa carga pesada e mal conseguiu começar o seu dia de trabalho, já teve a vida interceptada por esse vagabundo, por esse bando de covarde, criminoso. Então eu não vou falar que resultou na morte de duas pessoas, eu vou falar que um fez a escolha e resultou na covardia de um trabalhador nas primeiras horas de trabalho, desde a madrugada. Garanto para você que o vagabundo devia estar acordado, sei lá, só fazendo, né? O cara estava trabalhando, isso que noja, isso que deixa a gente com o estômago embrulhado. E a covardia do cara tentar escapar, e o cara mata. Vai matar pra quê? A polícia vai parar de persegui-lo depois que ele mata? Não, ele não mata pra se defender, ele mata na maldade, ele mata na covardia, ele mata pelas costas. A gente tá vendo ali, Caio continua no local agora e tem mais informações pra gente. A gente viu na sua reportagem, Caio, todo o detalhamento, as pessoas correndo aí. Essa imagem que as pessoas estão correndo desesperadas, descendo do carro até quem tava em ponto de ônibus, é justamente que nessa mulher aí, ó, porque foi na pista lateral, então tinha muita gente no momento que começou o cerco dos bandidos e depois a chegada da polícia. E a gente viu também, fechando a sua reportagem, que a Polícia Civil fez uma perícia no local, já terminou essa perícia, inclusive os corpos já foram levados, né? Já sim, tá, Isabelle? Uma primeira perícia foi feita aqui no local, no caminhão, esses tiros que foram disparados. Algumas pessoas que estavam aqui e que viram a ação também estavam sendo arroladas para prestar testemunho mais tarde, né, com relação ao que aconteceu. Os corpos, tanto da vítima, que é o motorista, essa pessoa que infelizmente foi executada, e do criminoso, já chegaram lá no Instituto Médico Legal, que fica em Duque de Caxias. Só que as marcas da violência estão em todas as partes dessa carreta, Isabelle. O Milton Rocha, eu vou mostrar para você agora. Olha desse lado aqui, ó. Esse lado aqui dá pra gente contar, pelo menos, ó. 1, 2, 3, tem outro tiro ali embaixo, 4 tiros de fuzil. O rapaz está trabalhando aqui, não vou atrapalhá-lo, um dos pneus que foram atingidos, né, que acabou sendo destruído ali, a carreta também tendo de parar. Esse cobertor que estava aqui era o cobertor, infelizmente, do motorista, né, que ele foi tirado e deixaram o corpo dele aqui, infelizmente. Você vê que esse trabalho que foi feito aqui, vem comigo aqui, meu, que eu vou tentar falar com um outro funcionário dessa empresa aqui, porque infelizmente toda vez tem gente sendo assaltada. É um absurdo, né, saber que numa rodovia como essa as pessoas serem vítimas da violência aqui, né, amigo? Rapaz, não sei nem o que dizer, não. Você conhecia ele? Não, mas... Trabalhava na mesma empresa. Como é saber que um colega seu que faz a mesma profissão que você tem acabou sendo morto aqui, executado por um bandido que saiu da cadeia recentemente? Não sei o que dizer também, não. Dá medo, achando que às vezes não vai voltar pra casa? Dá. Dá que eu já fui assaltado 2 vezes, né? Como é que é o dia a dia nas estradas federais aí? É isso aí que vocês veem aí. Dá vontade de parar? Duas vezes, cara. Muito obrigado. Ele falou, né, Isabelle? Duas vezes. Dá aquela vontade de parar. Você sabe por quê? Que são carretas como essa aí, ó, que transportam aquilo, que traz o dinheiro, que, né, que aquecem a economia no momento de pandemia.
Só que os motoristas são vítimas da violência, Isabelle Benito. É, você vê, né, Caio? Você para, o cara tá ali, tem medo, tá chocado também. Mas você vê, o Caio mal parou e conversou com um colega de profissão, o cara já soltou. Eu já fui assaltado aqui duas vezes. Você vê que é uma roleta russa. Muitas empresas, tá, já deixaram de fazer o frete para o Rio de Janeiro, porque não compensa mais botar seu funcionário em risco, perder a carga, fazer seguro de carga para o Rio de Janeiro. Seguro de frete, seguro de carga é muito maior do que para qualquer outro lugar. É isso. O bandido não só oferece risco para tirar a vida de alguém, que é o pior de tudo, o absurdo, que é o fato que aconteceu hoje e que poderia ter acontecido ainda uma tragédia maior. Mas o bandido, ele traz risco. A criminalidade, ela afeta todos os ramos da sociedade. Por isso, a gente volta a falar, comprou a carga que não sabe de onde é, irmão, tu tem aí a mão no crime, tu tem sim, tem que admitir. Ou assume que é criminoso ou para de praticar o crime.